Fala, fala família linda, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Eu não sei a hora que vocês estarão visualizando este vídeo. Eu sou o Ale Costa e hoje eu estou aqui com essa princesa maravilhosa que é da espécie da Miltônia. A Miltônia, ela é originária da América Central e do Sul. Ela é essa orquídea muito bonita, eu já tive um exemplar no passado e acabei perdendo, não porque eu não cuidei direito, mas sim porque por mudanças aqui em casa, né? E quando apareceu novamente, eu falei, eu vou adquirir porque ela é muito bonita, vale a pena você ter na sua coleção. Aí você me fala, mas ela é bonita, tudo, mas como que eu cuido dela? Então vamos lá, pessoal. Essa orquídea, você pode estar cultivando ela em vários substratos, esfagno, na casca de pinos, ou até mesmo no tronco. Mas você tem que tomar o cuidado, se ela estiver sendo cultivada no esfagno, igual esse aqui, para não deixar encharcado. Porque o que que acontece? Se ficar encharcado, vai acabar estragando as raízes dela. Então, esse aqui, para quem não conhece, é o esfagno. E tem a casquinha de pinos, que é a mix, né? Que é misturada a casca de pinos, o carvão e outras coisas. E um pouquinho de esfagno. Onde que você vai estar colocando ela no seu lar? Coloque no local sombreado, que pega um sombreamento entre 70 e 80, desde que não seja luz direta. Ela gosta de uma boa iluminação, mas que não seja aquela luz direta nela. O lugar tem que ser fresquinho, não pode ser um lugar abafado, porque ela não tolera lugares abafados. A umidade do ar tem que estar boa. O que mais que eu posso estar falando a vocês aí? A duração das flores dela é de 20, de 10 a 20 dias, depende muito do clima e do estado que vocês moram. Outra coisa também é que ela não caduca, pessoal. Então, o que é caducar? As folhinhas dela não vai cair igual acontece em outras orquídeas. Isso aqui está queimado, mas foi, já veio assim, viu? Foi do sol. O cara que estava vendendo deixou exposta no sol e acontece isso, ó, se ficar exposta no sol. Faz essas queimaduras de sol, mas não é doença não. Ela não tem perfume, eu não senti nenhum perfume nela, apesar dela ser bela e exuberante assim, ela faz várias hastes florais, né? Cresce bastante, o pessoal gosta de comprar para pôr nos arranjos. Aí você fala, e referente à adubação? Adubação, eu estarei utilizando nela o osmocote, que eu gosto muito, que é um adubo de liberação lenta, que é apropriado para orquídea, que é o 14-14-14. Mas se você quiser usar um adubo que não seja químico, vai da preferência de cada um. Aqui em casa eu gosto desse, porque me dá muito bem. Fora o Floriar também da Pets, né? Que é o Floriar da Pets também, que eu não lembro a numeração agora. Mas isso aí é particular de cada pessoa. Então é isso. Eu espero que vocês tenham entendido, tenham gostado dessa maravilha que é essa Miltônia colombiana. Muito obrigado por terem assistido. Quem gostou aí, deixa o like maravilhoso que já ajuda. Que nosso Senhor Deus venha abençoar a vida de cada inscrito que já faz parte da família, que está chegando. Um tchau, tchau e um grande abraço. Até a próxima, pessoal.